cachorro. Peixe! Isso é isso, uma âncora! Arthur, Arthur! Arthur! Vem aqui, vem aqui! Para! Peixe, já me tire! Nossa! Como subiram pra esse... Aposta uma corrida com o Edson, nadando. Vai, Duque. Peraí. Não, tem que ser aqui em cima. Daqui de cima? Tá bom. Nossa, deixa eu sair daqui, Bruno. Peraí. Daqui de cima. Peraí. Aqui de cima. Vem. Peraí. Você vai aí, eu vou aqui. Não, você vai primeiro ou nós dois? Não. Os dois juntos. Ô, Gregório, vem cá. O primeiro que subirá, né? É o primeiro que chegar lá na ponta. Então vai. Um, dois, já! Cheguei! Eu perguntei pra lá na frente, pô! Você pensou, né, meu?